Oi, oi, oi! Tudo bem? É... Então aqui estou eu com um infográfico, né? Então para quem não sabe, esse infográfico aqui ele ele foi feito para você que começar a investir em ações. E eu vou explicar um pouquinho ele aqui antes de você baixar ele, é... lembrando que ele é para quem não sabe qual ação comprar. Então, olha só, qual ação você vai começar? Então, aqui é uma jornada que você vai começar. Poxa, é, eu achei que eu vou analisar as ações do Bradesco. Então você vai colocar aqui, ó, BBDC4. Tem algum motivo para você comprar ela? Aí você vai por aqui. E aí você tem que pôr o valor da compra aqui do lado, a data da compra, quando você comprou e a quantidade. Depois que você fez isso, se você comprou, ou se você vai comprar, coloca já o preço antes de você comprar. Depois você, depois você muda, beleza, mas coloca o preço antes. Depois disso, você vai olhar os fundamentos. Então, qual que é o PL dela? Qual que é o PVPA? Qual que é o lucro por ação? Qual que é a liquidez? É, e aí vem alguns, algumas situações. Se o PL tiver abaixo de um. De um retorno que seja menor do que a Selic, eu não colocaria um pontinho aí. Tá? Essa é o meu, a minha, a minha análise. Se o PVPA estiver abaixo de 1, um, você coloca um ponto aí também. E se o lucro por ação está subindo, com um crescimento alto, você coloca também. Um pontinho, a ah, quanto que é um lucro alto, um crescimento anualizado de pelo menos 10% ao ano, né? E se a ação tem grande liquidez, se ela é muito negociada. Se ela for muito negociada, é mais um ponto aqui para você. Aí na parte técnica, você vai analisar ver se ela tá próxima da máxima das duas das 52 semanas. Isso é um ponto positivo. O outro ponto positivo é se ela tiver longe da mínima das 52 semanas é outro ponto positivo e se tiver acima da média móvel se o preço dela já passou três dias para cima da média móvel de 50 períodos isso é mais um ponto positivo é importante você sempre saber quanto que você está disposto a ganhar e quanto que você está disposto a perder se você colocou uma perca é de de 5%, no máximo é um ponto positivo para você, tá? Se você colocou um ganho de pelo menos cinco vezes a sua perca, então você tá querendo perder 5%, você tem que ganhar pelo menos 25 Se você coloca pelo menos 25 aqui, é mais um pontinho para você. E se essa relação risco-retorno tá tá certa, se for pelo menos de perder um para perder para ganhar cinco vezes, né? Então, como eu falei, se você está arriscando perder 5%, você tem que arriscar ganhar 5 vezes essa perta, perca, que é 5 vezes 25, que vai dar um ganho de 25%, é mais um pontinho aqui. E aí você vai para os dados econômicos do país, como é que está o PIB. Se o PIB estiver bom, crescendo, é mais um ponto. Se o dólar não estiver alto, ou seja, dificilmente chegar ou passar de quatro reais, é mais um pontinho aqui. E se o setor daquela empresa que você está analisando está bom com crescimento. Se o setor estiver bom, é mais um ponto aqui. Depois você vai é, ver o resultado, o, o número de. Tem um número máximo de pontos que são 14. Se você tirou. Você vai por aqui a quantidade de pontos. E aí, presta atenção, para cada item deve ser somado um ponto. Então se nesses itens você viu que... É, está de acordo com os critérios que eu te falei. Você vai colocar um ponto aí. E aí, depois você vai somar essa pontuação. Se a pontuação tiver igual ou superior a 7, é uma pontuação boa, saudável para a empresa, onde você pode comprar essa ação, tá? Então é assim que você usa esse infográfico. Eu espero que você tenha gostado. Se você tiver qualquer dúvida, entre em contato com a gente. A ideia aqui é ajudar você, tá? E, e é isso. Baixa o infográfico, pode te ajudar muito. É, e é isso aí.